12h17. Entendi, agora eu entendi, Flávia Ribeiro. Flávia ainda estava com os ganhadores aqui na minha cabeça. Vamos voltar com a Elane Castro. Elane Castro está lá no Lírio do Vale, onde ontem nós fizemos uma reportagem que era uma cratera, um buraco enorme. E vocês lembram que eu falei ontem que a gente ia esperar até o final para a Semif chegar, mas o programa acabou e a gente não conseguiu ver a Semif. Mas a Elane está lá agora e a Semif foi para lá para poder trazer ali uma resposta para os moradores ali do Lírio do Vale, porque era um buraco enorme. Inclusive tinha um morador que estava com risco da casa dele desmoronar. Vamos voltar ao vivo, vamos falar ao vivo com a Elane Castro. Elane, fecharam? É isso mesmo, Márcia. Nós estamos aqui na Rua 29, no Lírio do Vale 2, onde ontem abriu uma cratera com a largura aí de 6 metros e 4 metros de profundidade, comprometendo aqui, engolindo o muro da casa do seu Geraldo, a tubulação de águas pluviais da Prefeitura de Manaus, que rompeu aqui na rua. E as equipes, a gente quer dizer isso, que as equipes de pronta resposta da Secretaria Municipal de Infraestrutura atuaram de forma emergencial na troca de 10 metros de drenagem profunda, normalizando a situação do local. A erosão na área foi ocasionada após uma das residências interligar clandestinamente a rede particular de águas servidas na tubulação da prefeitura. Com isso, um vazamento interno silencioso foi corroendo a argila em torno da drenagem de águas pluviais e com a terra encharcada veio aí a ceder, engolindo o muro da casa do seu Geraldo. O serviço será concluído com a pavimentação, a drenagem superficial. Aqui a equipe da Seminf está trabalhando para regularizar a água, a ligação da água já foi regularizada. O seu Geraldo nos informou também que a luz também já foi regularizada. Agora a gente vai falar com o seu Geraldo aqui. Seu Geraldo, tudo já foi normalizado. Como é que está a situação? Eles tiveram que cavar ali, que destruiu um pouquinho mais o seu muro, porque rachou, né? Exatamente, foi rachado, mas graças a Deus já está tudo normalizando, né? Já tem água, já tem luz, já estão colocando o asfalto e o meu muro também. Né, que eles vão trabalhar em cima do muro agora. A Seminf se comprometeu, então, a reconstruir o seu muro e ajeitar tudo? Tudo. Do jeito que eles encontraram, eles vão colocar tudo na ordem. Inclusive, o senhor disse que hoje esteve na Seminf para resolver isso, né? Eu estive lá, fui muito bem recebido, tá? Pelo engenheiro Alessandro, o doutor Alessandro, e a secretária de obras estavam lá, conversaram comigo e se prontificaram em me ajudar. E falta só a fossa, né? Eu vou fazer uma fossa aí agora. Eles se prontificaram também fazer a fossa? Vão fazer a fossa, vão me ajudar. Que bom, seu Geraldo. Essa foi a nossa intenção ontem, de mostrarmos a sua situação para que fosse solucionado. Claro, porque se não fosse a imprensa também nada seria resolvido. Mas graças a Deus, tudo está terminando na paz, né? Vamos continuar aí olhando, observando o trabalho. A Defesa Civil também esteve aqui olhando? Defesa Civil, teve todo mundo aqui. Inclusive, veio um pessoal lá da Compensa, da Defesa Civil e da Sejus, né? Também para dar um apoio aqui. Não foi comprometido nada da estrutura da sua casa, né? Não, absolutamente. Só o muro, porque foi obrigado, estava rachando, né? Devido à chuva, ao temporal que vem aí. Então, isso aí vai ser o teste, né? Aí eles tiveram que quebrar, arriou, aliás, esse lado aqui arriou por ele mesmo, sozinho, ontem à noite. Aí, de madrugada, eles quebraram aquele lá, que é para a mecânica poder fazer o serviço aqui de escavamento, né? Que bom, seu Geraldo, que a Seminf respondeu. Todos os órgãos competentes estiveram aqui com o seu Geraldo, prestaram assistência e está tudo resolvido. Márcia, eu volto com você no estúdio. Olha, tem imagem de ontem do Márcio Paz Barreto. Só para você ter uma ideia de como estava precária a situação desse buraco ontem, a gente viu uma cratera. O Márcio chegou a entrar na casa do morador e o terreno dele já estava meio que caindo assim, sendo levado pelo buraco, sendo levado pela cratera. E a grande problemática era quem era o competente para poder fazer o reparo? Porque ele já tinha chamado a Manaus Ambiental, né? Águas de Manaus, e a Águas de Manaus não tinha respondido. E a gente vê agora a prefeitura fazendo o serviço e fazendo o trabalho direitinho, como a gente está mostrando com a Elane Castro. É para isso que a gente está aqui, viu? Só para dizer para você que está do outro lado. Você que está na comunidade, que não sabe como resolver o problema que você enfrenta aí na comunidade, manda para a gente a reclamação que a gente vai trazer para você. Olha o momento em que desabou ali. Minha Nossa Senhora, eu não tinha nem visto essa imagem, viu, gente? Olha isso!
A frente da casa do homem foi levada. Desmoronou a frente da casa do homem com esse buraco todo. Olha isso, gente. Olha que situação. Era assim que estava. Mas a imagem de ontem a gente não tem do Márcio lá, com o buraco lá à frente da cratera. Olha só que situação. A gente vê ali alguns trabalhadores também fazendo ali o reparo, já ali para tentar evitar o pior, mas infelizmente a frente do homem foi levada toda. O que importa é que agora eles estão sendo atendidos. São 12 horas e 22 minutos. Você que está do outro lado pode denunciar também. Reclama pra gente que a gente traz a resposta pra você. Reclama com o poder público e o poder público vai trazer a resposta pra você. Vem cá comigo, vamos mudar de assunto. São 12 horas e 22 minutos. Quem tá agora aqui na tela é o Emerson Santos no Minuto Oferta. Põe aqui a vinheta, Marcos. Aqui, ó. Vai, Marcos. Põe a vinheta aqui, Marcos. É isso mesmo, Márcia! Cadê o som do navio? Capitão está na área para te falar diretamente da Tropical Multiloja, senhoras e senhores. Para você deixar o seu ano novo perfeito, completo, nós temos tudo. Eu falei tudo o que você vai precisar para sua festa de ano novo, você encontra aqui. Os balões e o Felipe também está aqui. Felipe, os balões aqui, sucesso! Certeza, todo mundo quer o balão 2020, né? Então a gente está com o kit completo. Além do 2020, a gente tem o bola e tem a estrela também, que é para complementar a decoração. E isso para você, é claro, deixar sua sala, sua casa, a casa dos seus amigos muito mais bonita. Agora é o seguinte, ano novo também tem muita música, né? É, já são os adereços, já vai chamar a próxima época, né? Qual é a próxima época? Carnaval! É isso aqui mesmo. No esquema. Tá no estilo. Agora, senhoras e senhores, taças, nós temos aqui várias cores. Tem o branco, tem o dourado, tem o vermelho. Tem todas as cores para quem quer entrar o ano novo. De taça nova, né, de taça... Isso aqui é nova, novidade mesmo. Chegou anteontem pra gente. Isso mesmo, pra você comemorar aí a chegada do ano novo. Nós temos taças aqui a partir de R$7,90. A cor que você escolher, que você vai montar sua mesa de ano novo, você encontra aqui, é claro, na Tropical Multiloja. Nós estamos aqui na loja da Praça Tenreiro Aranha. Tenreiro Aranha, que é especialista em festas, e junto com a do Via Norte também no Shopping Manaus, Shopping Via Norte. Isso mesmo, para você, é claro, comprar aquilo que você precisa pro seu ano novo em um só lugar, na Tropical Multiloja. Felipe, forma de pagamento, meu amigo. Vamos falar de forma de pagamento, horário de funcionamento. Bom, a gente está no horário de funcionamento de 8h30 às 17h30, né? Aqui na loja Terreira Aranha, na Saldanha de 8h30 às 18h e do Via Norte de 10 às 10. As nossas formas de pagamento já são as tradicionais: dinheiro, cartão. Vem cá comigo, vem cá comigo. Olha, vamos tentar recuperar aí o sinal com o Emerson Santos. Se não der certo, ô Flávia, a gente já vai com a Bárbara, né? Vamos chamar a Bárbara Mitoso. Olha a notícia que a Bárbara Mitoso vai trazer pra gente. Um pastor morreu eletrocutado com um microfone na hora que ele tava na pregação. Foi lá na colônia Antônio Aleixo. A Bárbara vai explicar direito esses detalhes pra gente. Oi, Bárbara, boa tarde pra você. Que notícia triste, hein, Bárbara? Boa tarde, Márcia. Boa tarde para você que acompanha o programa agora. Realmente muito triste, viu, Márcia? Porque o pastor e mecânico Marcos Antônio de Araújo, de 47 anos, ele estava pregando, né? Estava ali no momento do culto com os fiéis, com a família. E aí, segundo testemunhas, durante uma chuva, teve uma queda de energia. Durante essa queda de energia, depois que voltou a energia, simplesmente o microfone em que ele estava, era um microfone com fio, ele recebeu ali toda a carga de energia e ele acabou sofrendo aí, né, essa morreu eletrocutado, né? Inclusive, segundo informações de testemunhas, a esposa também tentou ajudar, mas também acabou pegando esse choque, né, e não conseguiu ajudar ali o marido. Infelizmente, ele não resistiu aí a essa carga de energia e acabou falecendo. Márcia, é realmente muito triste, né? Foi uma morte natural, mas fica aí também um alerta, né, com relação a esses eletrônicos, né, durante queda de energia. Volto com você.
Obrigada, Bárbara Mitoso. Olha só, gente, que coisa triste, né? Que coisa triste. Ele estava no momento da pregação, quando recebeu um choque no microfone que ele estava ali pregando. E olha só o desespero que vai passar a família. Ele recebeu ali, obviamente, ele recebeu um choque. Ele levou um choque. Antigamente, quando a gente usava o telefone em casa no fio, ninguém usava o fio, ninguém usava o telefone em hora de chuva, porque tinha muita gente que levava choque pelo ouvido naquela época de telefone em casa. Hoje em dia é que ninguém mais tem telefone em casa, todo mundo só usa celular. Uma tristeza para a família. A gente emite para vocês toda a energia positiva que a gente tem aqui do programa, os nossos sentimentos para que a família do pastor entenda que ele estava numa hora de trabalho, estava passando ali a palavra de Deus, e são só os merecedores que realmente vão embora lá para o outro lado na hora que eles estão fazendo o bem. Então, que a família tenha consolação e que se conforme, porque a hora da gente é a única coisa que a gente não tem controle. O resto da vida toda a gente tem controle, mas a hora que a gente vai, o controle é de Deus. Vamos lá, o Emerson está pronto? Vamos pro Emerson. Emerson Santos, Minuto Oferta, vai! Comigo, eu tô na tela, diretamente da Tropical Multiloja, senhoras e senhores, onde você encontra tudo. Eu falei tudo pra sua casa e pra sua vida. Bem, e volta às aulas, o lugar completo é aqui. Agora, Felipe, conta pra gente em miúdos, em detalhes, esse crediário fácil que nós temos aqui agora. Bom, a gente até chegou a apelidar ele de crediário fácil, de tão fácil que ele é, né? Basta você vir com seu RG ou CNH, que é o documento com foto que a gente pede do cliente, e a gente faz um cadastro para fazer uma avaliação de crédito. E se aprovado, você ganha R$350 de crédito disponível na hora para comprar o que quiser. E esse valor já dá para comprar a lista do seu filho, entendeu? Então, assim, final do ano, tá todo mundo apertado, todo mundo já gastou no Natal. Mostra esse material, mostra o material! Tem esse crediário novo para você fazer, né? Se aprovado, R$350 é o nosso crédito inicial para qualquer cliente, entendeu? Independente disso. Então, você que tá aí na dúvida se tá endividado ou não, se fica mais em janeiro ou não, vem aqui na Tropical, traz o RG ou o CNH, né, que é o documento com foto que a gente está pedindo, faz um cadastro rápido, não precisa comprovar renda, a gente faz uma pré-consulta, muitas das vezes está dando como aprovado, então é uma opção para quem vai gastar material escolar, né, já está todo comprometido, é mais uma opção para você ter como ferramenta para não deixar passar, que as crianças não podem parar de estudar, né? Claro! E para você, meu amigo e minha amiga, que está com aquela lista de material escolar e diz assim, tem tudo? Claro que tem tudo, mostra aqui, vem cá, tem outro corredor também aqui que você vai encontrar de mochilas, todo o material. Eu falei, senhoras e senhores, todo o material escolar, o preço, a loja mais barata da cidade. Nada de canto de sereia, você sabe muito bem do que eu estou falando. Tropical Multiloja é o menor preço, é a variedade, é a quantidade, é a oportunidade para você que está desesperado, já está pensando no janeiro. Meu Deus, como é que eu vou fazer? Então corre para cá, nós temos opções, é claro, de compras na Saldanha Marinho, aqui na Praça Terreira Aranha, no Via Norte também. Todas as lojas da Tropical têm material escolar e todas elas estão habilitadas para fazer o crédito fácil também. É isso aí! Gente, olha essas mochilas! É lançamento na Tropical Multiloja! Seguinte, nós vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com o programa da comunidade. Não sai daí não! Fica aqui! Aqui é muito melhor!